15 atletas baianos em 6 modalidades, com destaque para o boxe, com 5 participantes. É gratificante, acredito que seja uma responsabilidade tanto, mas não me deixa nervoso, né? E eu penso, nossa, tô indo lá e fazer meu trabalho, quero que seja coisa muito séria. Embarque nesta torcida com a gente, TV em Paris 2024.